Eu preciso ir pra casa me trocar. Vamos ficar mais um pouco. Eu já tô indo. Só mais 5 minutos. Mais 5 minutos. Eles sabem que você tá aqui. Não volta a dormir, tá bom? Eu não vou. Sabe o que Shakespeare dizia sobre a pontualidade? Melhor 3 horas adiantado do que 1 minuto atrasado. Bom, eu bati na porta a tempo. Bom, aqui estamos nós. No término de tudo. Fiz o que pude por vocês. Agora precisam ir embora e pensar a sua maneira. Hora de voar ou morrer. Ainda defendendo Aristóteles, Sr. Zimmet. Pra cima ou pra baixo. 0 ou 1. Verdadeiro ou falso. Voar ou morrer. É um escravo da lógica binária. Sabia disso? Sendo lógico? A ciência da razão. Ou o poder da mente para formar julgamentos baseados nos princípios rígidos daquilo que é válido. A lógica. Ainda permanece após 10 mil anos de experiência humana. A melhor maneira de passar o dia. Apesar de não fazer muito por você à noite. Verdade. Eu li um artigo ótimo na cama ontem à noite. Eu ia mencionar isso. A filosofia serve para a vida real, assim como a masturbação serve para o sexo. Pelo menos você está lendo. Isso nos leva a um ponto interessante. Se a filosofia realmente faz alguma diferença em como as pessoas vivem. Quer dizer, Sr. Zimmet, diria que a maioria das pessoas que não estudaram filosofia se deu bem na vida? Não dá pra dizer se a maioria das pessoas se deu bem na vida. Quer dizer, de acordo com quem acredita em se dar bem na vida, a definição de uma existência é significativa. Se queremos discutir sobre a maioria das pessoas, a maioria só vive os seus dias. Só esperam as coisas acontecerem. E as pessoas são tão cabeça oca que não têm esperança em conseguir resolver os problemas que enfrentam no dia a dia como seres humanos adultos. Os de 40 anos viraram um bando de idiotas. Pelo menos por dentro. Felizmente, vocês não são a maioria das pessoas. Então, para vocês, há uma chance de encontrar um novo caminho através da podridão do mundo e enxergar além da verdade profunda das coisas. E foi por isso que passamos o último ano reforçando suas mentes com os mesmos pensamentos usados por alguns dos melhores cérebros da história. Descartes, Newton, Wittgenstein. Para tentar imaginar, aqueles foram limitados ao explorar o mundo físico. Não parece que estamos recapitulando algumas experiências de pensamentos favoritas?
O infinito teorema do macaco? O infinito teorema do macaco. A maneira clássica de enfiar em suas cabeças o conceito de infinito. O que é tão interminável que, se colocar um macaco numa máquina de escrever e deixá-lo lá para sempre, ele eventualmente, quase que com certeza, irá datilografar uma peça inteira de Hamlet palavra por palavra. Quer dizer, as chances são mínimas de que ele vai tocar em todas as teclas certas numa fileira em algum determinado dia. Mas ao longo da eternidade e ao longo do tempo, sem qualquer limite, todo evento tem alguma probabilidade matemática de realmente acontecer. Quem mais? Eu gosto do problema do bonde elétrico. Um bonde sem controle está acelerando em direção a 5 pessoas amarradas no trilho. Mas você pode puxar uma alavanca e desviar o bonde para outro trilho, onde apenas uma pessoa será atingida. Deveria fazer isso? Se estiver sendo prático sobre isso, pode argumentar que fez a coisa certa, deixando uma pessoa morrer para salvar 5. Mas e se a situação fosse um pouco diferente? Dessa vez, não há alavanca para desviar o bonde, mas há um homem obeso parado próximo ao trilho. Você calcula que ele deve pesar exatamente o suficiente para desviar o bonde. Empurra ele na frente do bonde? Claro que não! Por que essa versão é menos aceitável que a primeira? Ainda está sacrificando uma pessoa para salvar 5. Ambas estão erradas. Não se deixe enganar pela aritmética. É assassinato. As duas. Mais alguém? O paradoxo da felicidade ignorante? Você está pendurada na torre mais alta em Jakarta. Está para cair a mais de 300 metros de altura, direto para sua morte. Então liga para os seus 3 melhores amigos para pedir ajuda. Eles correm para te salvar. Mas eles estão com medo. Se tentarem te puxar, eles também podem cair. Então eles se afastam. E você cai. E sobrevive. Mas deseja que nunca tivesse testado seus amigos em primeiro lugar, já que agora sabe que não pode contar com eles quando é caso de vida ou morte. Seria melhor se você não soubesse se são verdadeiramente bons e então vocês continuariam amigos para sempre? Quero saber a verdade. Esqueça suas perdas e siga em frente. Encontrará outros amigos. Encontrará outras torres. A boa notícia é que, apesar de estarmos quase terminando, nenhum de vocês vai embora daqui sem as credenciais para prosperar no mundo. Vocês estão bem preparados para ingressar em uma universidade e se tornarem membros felizes e ativos da sociedade pós-industrial do século XXI. Por outro lado, e se essa sociedade deixa de existir? E se suas credenciais não são o que esperam e suas expectativas não significam muita coisa? Eu sei que é difícil conciliar tudo aquilo em que se basearam com seus planos, sendo guiados a um caminho só. Mas já aconteceu antes e pode acontecer de novo. Então, digamos que as coisas mudaram. Eu proponho um último experimento Gedanken. Um experimento final de pensamento para a nossa última sessão juntos. Algo em grande escala, algo interessante. Vamos prever um cataclismo global. Um evento onde... Como vocês sobrevivem? No último dia do ano, você sabe, é tradicionalmente meio que de experiências relaxantes para os formandos. E isso não parece muito relaxante. O último dia do ano, tradicionalmente, você sabe, ainda é um dia em que eu posso reprovar os formandos. Ou pelo menos dar uma nota de graduação por se recusar a participar. E isso é o que o manual acadêmico que diz. Que tipo de cataclismo estamos falando? Explosões de raios gamas, pandemia, erupção de um supervulcão, uma mudança súbita na rotação do eixo da Terra, fim dos tempos? Vai com calma, Chips, chegaremos lá. Mas é algo biológico? Geológico? Termonuclear? Meteorológico? Vamos voltar à escola antiga. Digamos, atômico. Prontos? Preparem. Pensem. Definitivamente radioativo e vindo para o nosso lado. Desculpa, o que estamos fazendo em Prambanan? Pesquisa de campo. Escutem todos. Vamos nos refugiar aqui dentro deste abrigo reforçado.
estão vendo o problema. Estamos num grupo de 21, mas o abrigo só comporta 10 pessoas. Então, dividiremos as camas e racionaremos a comida. Isso não pode ser feito. Eu vou mostrar por quê. Vocês não podem dividir oxigênio. Cada centímetro cúbico de ar respirável aqui dentro, uma vez que a porta é fechada, vem destes tanques compressores. Este lugar foi construído para comportar 10 pessoas por um ano. Até mesmo uma pessoa a mais significa morte por hipoxia. Se tentarem colocar mais uma pessoa aqui dentro, morrerão de asfixia. A temperatura na hora do impacto é 10 milhões de graus. Talvez tenhamos uma hora antes do vento começar a soprar as precipitações. Este é um evento radiológico de âmbito mundial. Para sobrevivermos, vamos ter que passar um ano dentro deste abrigo que está equipado com gerador e com alimentos para nos manter aqui por este período. O que significa que terão que decidir quem é valioso para gastar recursos limitados. Vamos estipular 1000 abrigos no mundo todo, vezes 10 ocupantes por abrigo, que equivale a um conjunto genético de 10 mil pessoas para recomeçar a raça humana. Desculpa, está dizendo que devemos escolher quem vai para o abrigo e quem fica fora e morre, porque se for esse o experimento, não vou participar. Bom, você tem que participar. Eu não vou. É repulsivo. Isso é uma espécie de pseudociência que uma gangue de nazistas sonharia em fazer por volta de 1939. Não se trata de um experimento de eugenia. O objetivo não é aprimorar a raça humana, o objetivo é salvar a raça humana. O que significa um compromisso com a razão, não o quanto isso doa. Eu desisto. Então seremos 20 ao invés de 21 para reduzirmos a 10. Quando as partículas quentes da precipitação nuclear queimar suas peles e seus órgãos começarem a parar por causa do envenenamento da radiação, tentem não gritar. Bom, acho que tô dentro. Me desculpa, mas isso não é pra mim, então... Essa coisa de A mais nas notas ao longo do semestre é mais do que raro. É praticamente um mito. Um A mais em filosofia... Nunca houve isso na história deste departamento. Então eu pergunto... Como você se sente sabendo que poderia ser a primeira se não tivesse saído por aquela porta? Suborno não é a minha forma de negociação favorita. E que tal a simpatia? Digamos que... Se você for embora, alguém terá que pagar. A diferença entre um A mais e um A não mudará a sua vida, mas... Por exemplo... James? Uma nota que cai de B menos para C mais talvez possa prejudicar pessoas boas no escritório de admissões Cornell. Arriscaria uma admissão na faculdade para me manter aqui? Sou um racionalista. Sei que preciso do melhor aluno da sala para ficar na sala. Se eu quiser o experimento do pensamento para produzir um resultado mais nítido... É um jeito rude de dizer adeus. Podia ter trazido o bolo pra gente. Eu não tenho nenhum problema com o holocausto atômico. Este é o espírito. Somos pioneiros da mente nesta sala. Alunos e filósofos. Então, funcionará assim. Vocês vão escolher aleatoriamente uma carta dentro da caixa. Em cada carta há uma profissão. Baseado nessa profissão, seus colegas vão tomar decisões relacionadas à sua importância no abrigo. James é o último da sala. Eu determino que seja o primeiro no experimento. Faremos de você um homem pontual de um jeito ou de outro. A pontualidade não é uma virtude do solitário? Thank you.
Então, quem somos nós? James? Sou um fazendeiro orgânico. Sou uma engenheira civil. Sou um agente imobiliário. Sou um carpinteiro. Sou uma cantora de ópera. Sou uma gestora de fundos. Sou um arpista. Sou uma astronauta. Sou PhD em química. Sou um eletricista. Sou leiloeira de vinhos. Sou uma cirurgia ortopédica. Eu sou um faxineiro. Eu sou uma fashion designer. Sou produtor de sorvetes. Eu sou zoóloga. Sou psicoterapeuta. Sou um soldado. Sou senadora dos Estados Unidos. Sou um poeta republicano. O que um poeta ajudaria no mundo em que estamos enfrentando? A definição de habilidade dele era inútil. Isso não significa que você tinha que matá-lo. Seria menos cruel deixar uma nuvem atômica arrancar sua pele? Está vendo o tempo? E você acha que ele sentaria numa pedra e esperaria ser queimado? Se não votasse nele para ficar de fora, teria matado você para entrar. Como pode ter certeza disso? Ainda não está focada nas condições do exercício. Você tem um período muito curto para calcular quem merece seu voto para o abrigo. Sua única ferramenta, a lógica. As variáveis, suas habilidades estão descritas nas cartas que escolheram. E mais do que isso, estão num experimento de pensamento como na vida real. James, sua melhor característica. Bom, acho que sou um pacifista. Então ela é um pacifista em nosso experimento. Se houver algo parecido entre duas pessoas de sexo diferente, a preferência será sempre das garotas. Porque gerar uma criança será a profissão número um depois do apocalipse. E quem é o senhor nesse experimento? Eu sou a carta coringa. A pessoa cuja habilidade vocês desconhecem. Terão que avaliar se vale a pena me manter por perto, porque vocês podem aprender algo comigo que precisam para sobreviver. Isso parece inconsistente. Então pense em mim como a pessoa que dita as regras. Sou uma cirurgia ortopédica, que é melhor do que ser uma simples médica, porque sou especialista em fraturas. E acredito que teremos muitas. Eu tenho grande valor. Então acho importante que votem em mim para ficar. Todos concordam? Bom, eu sou um arpista. É bem pior do que isso. Você é um arpista sem uma harpa. E isso importa mesmo para um homem. Se ele tem ou não uma harpa com ele pós-cataclismo? Mas mesmo que tivesse uma harpa, no que diz respeito à sobrevivência da espécie, um tocador de harpa não é crucial. Então, quem vota a favor do Russell? Que se dane. Zoologia não é uma habilidade que precisamos. Todos nós sabemos sobre animais. Um carpinteiro é básico. Como podemos ficar sem um carpinteiro? Se formos consertar equipamentos quebrados, precisaremos de um eletricista. Nem eu mesmo sei o que uma leiloeira de vinho faz. Uma fashion designer? Beatriz, gostaria de dizer sim, mas como acha que poderia nos ajudar a sobreviver com roupas? Nelson, você é um cara legal, mas é um faxineiro. Não tem valor. O Mosid é senadora, entende de leis, ela sabe como negociar, sabe como governar. James é um fazendeiro orgânico. Se não plantarmos alimentos, não sobreviveremos. Um produtor de sorvete é adorável, verdadeiramente adorável, mas é só isso. Um agente imobiliário no mundo sem casas, para comprar ou vender? Eu sempre quis ser astronauta, mas não acho que enviaremos espaçonaves ao espaço tão cedo. Jack é PhD em química. Isso é vital em mil situações diferentes. Precisaremos de um profissional da saúde mental no mundo onde estaremos traumatizados pro resto de nossas vidas. Um gerente de fundos? Seria como dar um voto para um vampiro. Uma engenheira civil significa que podemos reconstruir casas, pontes, represas. Em que um soldado contribui a não serem maneiras de como matar pessoas? Maneiras de manter a paz, claro. Uma cantora de ópera é essencial para entretenimento. Para relaxamento, para inspiração. E o que o Sr. Zimmet traz? A resposta é, não sabemos. Ele se autodefine como a carta coringa. É muito arriscado. Eu acho que dá para sobreviver sem uma cantora de ópera. Além do mais, isso é luxo. O Sr. Zimmet carrega algum tipo de segredo que pode ser útil. Eu preferiria arriscar muito do que pouco. Todos a favor de dar ao Sr. Zimmet a última vaga? Música.
vamos ficar juntos por um ano. Vamos pegar 5 minutos e ficar sozinhos. Eu os encontrei lá no riacho. Deveria levá-los? Obrigado por ficar para me salvar. É o que te faz pensar que eu fiquei por você? Bom, acho que você ficou para me salvar de tirar um C. Não consegue viver sem... Eles não queriam enfrentar a agonia da morte causada pela radiação. Eles me pediram ajuda. Eu não quero ele no abrigo com a gente. Ouçam, eu vou tentar um cultivo hidropônico enquanto... ficarmos trancados por um ano. Talvez seja melhor ingerirmos vitaminas frescas ao invés de só coisas congeladas e desidratadas. Então, se todos puderem dar uma olhada rápida e trazer qualquer tipo de plantas ou ervas que encontrarem, vai nos ajudar muito. Melhor 3 horas adiantado do que 1 minuto atrasado. Todo mundo bem? Eu nunca vi o banheiro. Não tem camisinhas. Agora o sexo não é mais diversão. Venham ver isso. É um lugar alternativo para aliviar nossa tensão. Jardim artificial, fototerapia, cama especial, tudo para ajudar a aliviar a depressão.
possa viver um ano num abrigo. Posso arar os campos. Posso reconstruir o mundo. Posso fazer qualquer coisa. Desde que você esteja comigo. Eu sou o único que sabe o código da saída. É mentira. Não tem código de saída. Vamos descobrir. Não. Você vai encher a gente de radiação se abrir. E se for preciso um código para sair? Temos que viver o bastante para sabermos a resposta. Percebam que, ao invés dele escrever que ele era o único que tinha o código, poderia ter escrito o código da saída. O que quer dizer? Ele só estava nos torturando. Sabia que ficaríamos com isso em nossas mentes durante os 12 meses. Eu não tenho tanta certeza. Por que um código para sair de um abrigo? Precaução de segurança. Para prevenir que alguém abrisse a porta antes, sem perceber que nos mataria. Ele não nos enterraria aqui. Ou talvez sim. Pisamos na bola com ele, deixando-o para fora. 365 dias para saber quem tá certo. Não seria exatamente o que chamamos de humano no paraíso. A vida em um abrigo do lado errado de um apocalipse atômico não é alegre nem sob as melhores das circunstâncias.
Mas é muito pior quando se está lá, contando no calendário, imaginando que o fim de sua primeira agonia seja o início da próxima. Sem o código, não havia como sair. Todas as ideias que a mente poderia criar foram testadas, começando pelo pequeno arsenal do abrigo. Foi tudo em vão. O cálculo emocional, ao invés do racional usado para negar o voto a uma pessoa para o abrigo, que foi colocado para fora e que poderia fazer com que todos saíssem a salvo novamente, estava agora produzindo resultado sem escapatória. Eventualmente, o último container de comida da última caixa armazenada foi preparado e servido. Nenhuma boa refeição foi mais servida, apenas restos de alimentos de qualquer fonte disponível. Um aneurisma cerebral, apesar de não haver nenhum exame médico para comprovar que foi isso. Foram levados pela angústia mental aguda. Aqueles que não conseguiram lidar com o que teriam que fazer para se manterem vivos, o que teriam que enfrentar horrores até que morressem, pediram por ajuda. E então, finalmente, o oxigênio que havia durado várias semanas após um ano, porque havia 9 pessoas no abrigo ao invés de 10, acabou se esgotando. Chegou ao fim. Aconteceu a hipoxia. Então tudo estava acabado. Encantador. Eu fui comido. Fico um pouco curioso sobre a questão de você ser o único que sabia o código. É muita coincidência. Einstein dizia: coincidência é a única maneira de Deus ficar anônimo. Então Deus lhe deu o código. Eu estipulei que eu seria a carta coringa, que vocês poderiam utilizar a qualquer momento. O trabalho de vocês era me incluir ou excluir baseado naquilo que não sabiam sobre mim. E escolheram errado. Porque o que não sabiam sobre mim é que eu era um construtor de abrigos com o Departamento de Defesa da Indonésia. E fui eu quem construí o abrigo que vocês acabaram de morrer. E não é surpresa nenhuma que eu sabia o código de saída, porque fui eu mesmo que o coloquei no sistema. Não se preocupem, farão melhor na próxima interação. Próxima interação? Thank you.
antibromo. Nova interação, nova localização. Mas ainda temos um abrigo e ainda temos um apocalipse. Então como vai ser diferente dessa vez? Há sempre outro ângulo para qualquer experimento. E como você mesmo viu, ninguém no mundo pode ser definido pelo conjunto de habilidades que possui. Há sempre mais história. Verifique dentro de sua carta. Esperem, um de cada vez. Eu sou um fazendeiro orgânico que é gay. Isso não vai ganhar votos. Por que não? Porque estamos intensificando as coisas. Todos os abrigos no mundo agora requerem pelo menos uma gravidez que dure e que, preferivelmente, produza um bebê saudável durante os anos de confinamento. Isso não responde à minha pergunta. Eu sou um fazendeiro. Eu sou gay. Grande coisa, eu ainda sei tudo sobre fazendas e ainda posso dormir com uma garota e deixá-la grávida. Se é disso que está falando. Eu ainda tenho o equipamento certo, então, quem quiser votar em mim... Só uma cirurgia ortopédica. Que? Numa viagem para Uganda semana passada no Médico Sem Fronteira foi exposta ao vírus do Ebola. E posso ou não estar à beira da febre hemorrágica do Ebola? É uma incógnita. Arriscaria um voto em uma médica que poderia salvar a vida de vocês, mas que também poderia estar morta na semana seguinte? Ou que poderia facilmente infectar vocês com o vírus que exterminaria o abrigo todo? Eu duvido que tenha contraído a doença. Tenho certeza que ficarei bem. Todos a favor de irem para o apocalipse com cuidados médicos? Não acho que essa seja uma decisão lógica. Acho que isso é se render ao medo irracional do incerto. Não vou sair daqui com doces lembranças suas por causa disso. Eu não me importo se terá doces lembranças de mim. Eu só me importo se conseguir abrir suas mentes no maior tamanho possível. O senhor é um ser perverso, Sr. Zimmet. E me perdoe por dizer, mas algumas vezes a sua lógica cheira a merda. Próximo. Sou uma gerente de fundos que, por causa da fobia sobre o Armagedon, sempre viaja com $5.000 em diamantes, safiras, ouro e platina na mão. Que, contrário ao papel moeda, mantém seu valor durante a guerra, a fome ou num cataclismo como este. E ela é uma garota. Tem partes femininas. Chips, você é o próximo. Sou um carpinteiro. Estéreo. Legal. A guerra atômica vai acabar com tudo, certo? Então, precisaremos construir novas casas, celeiros e galpões com nossas próprias mãos. Tudo será feito com madeira por um século. Precisamos de quem entende. Eu voto pelos Chips. Obrigado, James. Sou uma engenheira civil e também sou engenheira elétrica. Difícil argumentar contra. Bom, eu sou um eletricista que tem fibrodisplasia ossificante progressiva. É uma doença muito rara no tecido conjuntivo. É uma mutação. Toda vez que eu cair ou bater em algo, ou me machucar sozinho, por dentro vira osso. No final, vou ossificar todo. Eu vou virar uma estátua por baixo da pele. Só vou poder mover os lábios. Andy,
Foi mal, cara, mas isso não é bom. A gente pode deixar você entrar no primeiro momento e você poderia ajudar na parte elétrica. Mas se você ossificar, não será capaz de subir nas torres de transmissão ou até andar. Eu poderia ser bem cuidadoso e tentar não bater nas coisas por um tempo. Eu acho que é uma batalha perdida. E você não é bom para o conjunto genético. Petra tem uma formação extra em engenharia elétrica. Significa que sua habilidade como um eletricista não fará falta. O que está acontecendo? Já tivemos nossos momentos ruins? Isso é pior. Estamos no meio de uma competição livre atômica. Temos que finalizar isso. Pop? Eu sou uma psicoterapeuta e, na verdade, eu passei por uma histerectomia aos 12 anos devido a um câncer pediátrico no ovário. Então você não pode ter filhos. Sou uma zoologista e escrevo no blog à noite para o PETA. Não temos mais zoológicos e nem computadores. Mas ainda há animais. Vivian, estamos na divisa entre sobrevivência e aniquilação. O que pode nos oferecer depois que as bombas pararem de cair? Eu sou PhD em química que ganhei na loteria da genética. Então eu não terei doenças cardíacas, de pulmão, doenças nas juntas ou cérebro. Enfiando uma faca no pescoço ou pisando em areia movediça, eu viverei até os 103 anos sem nenhum impedimento ou problema físico sério. Sou um agente imobiliário, mas também sou parteiro. Um parteiro masculino? Sim, um parteiro masculino. Sou sexista. Já perdemos nossa médica. Precisamos de alguém que possa fazer o parto dos bebês. Como podemos votar contra um parteiro? Sou um produtor de sorvete. Só isso? Não há nada dentro da minha carta. Todos contra? Sou uma cantora de ópera. Então eu falo 7 línguas. Vamos precisar nos comunicar com sobreviventes de outros abrigos do mundo todo. Tem mais uma coisa. Mas, por que dentro da minha carta diz 2 coisas? E na minha não tinha nada. Deve ser algum erro. Continue. Em 3 anos eu vou desenvolver um câncer na garganta. E se não houver nenhum hospital e nenhum médico para tirar o tumor, eu vou perder a voz. Eu não poderei mais falar ou cantar. Embora o câncer desaparecerá antes de me matar. Eu sou uma leiloeira de vinhos e tenho 200 de QI. Eu voto pela Mitzi. Você vota em todos. Ela é literalmente um gênio. É menos impressionante do que parece. Uma leiloeira de vinhos que tem um bom QI. Não é tão importante para salvar a civilização. Sinto muito, Mitzi. Sou uma fashion designer que criou uma linha de moda para mulheres de cachemira extraído do bambu. Então, os 2 lados do cérebro estão cheios de história de sucesso. Insignificante. Todos contra? Eu sou um arpista. Com transtorno do espectro autista. Eu sou a senadora dos Estados Unidos, que se tornará a primeira chefe de justiça feminina da Suprema Corte e a jurista americana mais atuante de uma geração. Sou um soldado com memória fotográfica documentada. Fui filmada recitando as primeiras 92 mil casas decimais de pi. Eu sou um faxineiro. Sou uma pessoa tão educada que os anjos vão aparecer assim que eu entrar pelos portões do paraíso. Se o paraíso existir. Se não existir, serei um cara legal que limpa os quartos. Temos mesmo que considerar isso. Precisamos de mais garotos. Ele é um faxineiro. Nenhuma nação tem sucesso sem a força da classe trabalhadora. Ele é forte. Vamos precisar da força dele. Thank you.
Sou um poeta, já publiquei. Fiquei com medo que ele votasse em mim. E por que votaríamos em você agora? Ele nunca deu pra gente o código da saída. Nós ainda precisamos dele. Me dá a chave do caminhão. Agora. Agora! Pretendo fugir das explosões. Tem lugar pra mais gente. Vocês que decidem. Petra. Petra, por favor. Petra, por favor, espera. Petra, por favor. O que foi? Eu peguei o James e o Jack juntos. O James e o Jack? Mas é assim que eu sou agora, sabe disso. Mas com o Jack. É, as regras são essas, exceto pelo que está escrito nas cartas. Estamos no experimento do pensamento, o que somos de verdade. Não sabia disso. Mas meu namorado esteve em Cambridge no Natal. Você conheceu ele. Pensei que fosse seu primo. Meu primo? Por algum motivo eu confundi. Me desculpa. Você está bem? Pelo menos o James ainda pode ser pai. Ainda podemos procriar com ele. Eu não estou tão certo disso. Não tenho certeza se conseguiria dormir com uma garota. Para mim não seria normal. Nem pela sobrevivência das espécies conseguiria fingir? Por que disse que faria? Será que eu deveria? Quer dizer, nós realmente entendemos o significado de tudo isso? Não procriando, talvez eu ajudasse as espécies a sobreviverem ou até
as envolveria em alguma maneira complicada que não podemos entender. Envolver sem procriar? Talvez seja um bom momento para decidirmos quem serão os pares. Precisamos que aconteça uma gravidez o mais rápido que pudermos. E a aritmética de 6 homens para 4 mulheres não nos deixa muitas opções. Para começar, a Bonnie e a Plum estão menstruadas, então estão fora de questão. Como você sabe que estou menstruada? Eu sou faxineiro. Por isso eu sei. E eu acho que a Almosid está de olho no Nelson. Então eles podem fazer um par. Tudo bem para você? Acho adorável. E sobra a Petra, que está ovulando. E na doação de esperma está o Sr. Zimit. O quê? Disse que isso está fora dos seus princípios. Talvez o Jack esteja disposto. Então Jack está fora. O Nelson já forma um par. Infelizmente, Chips é estéril. E dormir com alguém por questões religiosas não é proibido na minha religião. Mas dormir com uma parceira que não é pura é. O que nos leva ao Sr. Zimit? Precisamos multiplicar. Como assim agora? Petra. Petra, só porque eu não quero mais dormir com você não significa que eu não te amo mais. Está dando certo. O que não está dando certo? 4 mulheres em condição física privilegiada, 10 semanas de tentativas, nenhuma gravidez. Alguma coisa não está certa. Somos 10 das últimas pessoas na Terra. Estamos presos num bunker. E estamos sob influência de uma guerra atômica. Por alguma razão, ela continua acontecendo. O estresse é o suficiente para não haver concepção.
O útero não é estúpido. Ele sabe o que está fazendo. Evidentemente que sim, mas ainda precisa de ajuda. Eu não gosto disso. Vocês ainda não perceberam? Não estamos aqui só para salvar nossas vidas. Estamos aqui para que a vida humana continue. A reprodução é nossa maior prioridade. Precisamos começar um novo programa. Parceiros múltiplos para as garotas. E desta vez, todos os garotos terão que contribuir o máximo que puderem. Não importa o quanto alguns não queiram. Estamos forçando muito a lógica para sobrevivermos. Somos filósofos ao extremo porque temos problemas para solucionar. Mas a filosofia não é imoralidade. E até a lógica tem seus limites. Então, deixa eu explicar uma coisa para você. Você não vai me forçar a ficar com qualquer garoto que eu não queira ficar, ou garotos diferentes em noites diferentes. Se tentar, eu mato você. Levantem. Todos levantem. Fora. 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 Todos vocês, fora. Menos você. Saiam. Agora, vamos. Os seres humanos foram criados com certos vícios. Acreditamos naquilo que sentimos muito mais do que realmente é. O que significa que os mais fracos que estão entre nós são facilmente levados por argumentos passionais, até quando eles têm ideias ruins. Não quero você debatendo sobre a extinção. Vou falar o que eu quiser. Se não está satisfeito, atire em mim. Mais uma rodada? Podemos fazer melhor. Eu tenho uma pergunta. Por que o senhor tossiu antes? O quê? Logo depois que eu peguei minha carta, o senhor teve... tipo um acesso de tosse. O senhor teve de novo logo depois que a Petra pegou a carta dela.
porque desde então o senhor não tossiu mais. É curioso. Eu chupei uma pastilha. Eu não vi, estava olhando direto para você. Tem compartimentos escondidos. Parece uma daquelas caixas de mágico. Todas dizem a mesma coisa. Fazendeiro orgânico que é gay. E todas essas são de engenheiro civil e engenheiro elétrico. Por isso me pediu para ser o primeiro. Qualquer carta que eu pegasse seria a mesma. Então você as escondia e qualquer carta que a Petra pegasse também seria a mesma. E então você trocava as cartas para todos os outros também. Primeiro fez com que eu fosse importante, sendo um fazendeiro. Depois fez com que eu fosse relevante sendo gay. O que seria relevante e incrível se fosse verdadeiro, mas por que nos enganar? Para me excluir do conjunto genético? Entendo que nunca acreditou que eu fosse esperto o suficiente para suas aulas. A minha presença aqui lhe incomoda tanto assim? Porque isso é uma vingança doentia para um aluno medíocre e inofensivo. Lembra do mito da caverna de Platão? Sim. Resuma. A pessoa vive a vida inteira, desde muito pequeno, presa em uma parede dentro de uma caverna, onde tudo que vê é sombra e tudo que ouve é eco. Então, ele presume que a realidade é exatamente do jeito que ele vê e ouve. Um dia ele é libertado e percebe que há corpos por trás das sombras e vozes por trás dos ecos. E sua ideia toda do que era real não passava de uma ilusão. Isso me faz lembrar você. Somente no seu caso, está acorrentado pelo privilégio e boa sorte. Observando sombras de lindas formas e ouvindo ecos de sucesso e pensando em como as coisas são verdadeiras, corretas e eternas. Agora consegue enxergar através daquela ilusão. Eu não chamaria de vingança, James. Chamaria de tutorial. Posso dizer que está mentindo para mim. Simplesmente não sei do que está falando. Se queria realmente me desiludir ou me esclarecer algo, ou seja lá como o senhor decidiu chamar isso, eu ainda não entendi por que o senhor se incomodaria em me tornar um fazendeiro. E por que não, sei lá, um florista e eu nunca chegaria até o fim? Quer saber? Eu quero outra rodada. Não teve filosofia suficiente por um dia? Eu quero de novo. Vamos redefinir e obter nosso apocalipse mais uma vez. De novo, não. Eu gostaria de fazer mais um. Vamos fazer mais um? Ótimo. Só mais uma coisa. Desta vez, você é um florista. Estamos adiantados?
Ainda não. Vou dar uma checada. Parece que está precisando de companhia. Posso te dar um abraço? Por quê? Porque sei o quanto tem sido difícil para você. Eu vou mudar as coisas agora. E você não vai gostar. Eu gostaria de fazer uma proposta. Tivemos problemas para decidir em quem votaríamos nas últimas vezes. Mas tem um outro jeito de fazer isso. Se vocês quiserem. Todos me conhecem. Vocês sabem o tipo de pessoa que eu sou, meu lado bom e meu lado ruim. Então, gostaria de ficar encarregada para dizer quem fica ou sai. E se vocês concordarem, eu prometo que vou usar o meu melhor julgamento e o mais justo. Eu vou ficar fora. Tem que encontrar seu próprio destino. Já que vai ficar de fora. É minha obrigação voltar atrás se eu vir um aluno se jogar de um precipício. São estes que quer que entrem? Uma leiloeira de vinhos. Ela tem QI de gênio, o que faz ela bastante inteligente para levar uma caixa do vermelho e do branco para o barco em nossa pesquisa de campo. É uma vergonha. Porque aquele a mais acabou de voar pelos ares. Uma fashion designer? Se vestir bem, aumenta a autoestima. E a autoestima aumenta a produtividade. E a produtividade reconstrói a civilização. A menos. Petra, isto está errado. O poeta? O poeta. Nós saberíamos se você tivesse permitido ele se descrever, que ele também é um campeão de pôquer. E ele comprou as cartas dele. O arpista tem autismo. Algumas pessoas consideram o autismo como um dom. Demais? Ela foi exposta ao vírus do Ebola na semana passada. Eu estou rezando para que ela não esteja infectada. Caiu para B. Ela é uma cantora de ópera que vai desenvolver câncer e que nem poderá mais falar em 3 anos. Qual o sentido? Poderíamos morrer em 3 dias. Eu gostaria de adormecer com música antes que tudo se acabe. Menos. Jack, você tem uma linda diferença a seu favor e precisamos ter certeza de que uma virtude como essa ficará no conjunto genético. Olha, desculpa, eu não quero parecer ingrato, mas... eu vou ser o único que não vai ter ninguém para ficar comigo. Não há mais ninguém agora.
Mas e lá dentro? Faria diferença. Peraí, você quer que saia alguém que não está fora do abrigo apenas para dormir com você durante o experimento? A gente se forma amanhã. É uma boa hora para se ajeitar. Fora nós, pela estatística, deve haver mais pessoas. Sério? Ninguém? Parker! É isso aí. Você ainda tem duas vagas. Escolha. Não. Ele é um florista. Não há como justificar. Está disposta a passar a vida se defendendo toda vez que alguém verificar sua inscrição e ter que explicar que você foi a melhor aluna da classe, mas que quase reprovou porque... Não sei por quê. Não vou deixá-la fazer isso. Saiam daí! Saiam! Saiam daí! Tá procurando por isso? Posso te dar um abraço? Eu vou te devolver agora. Você vai sair andando e encontrar um destino com isso. Pode largar isso. Você vai ter de volta se precisar delas. Larga isso! Larga a munição e vai embora agora! Não pode atirar em mim. Você é um pacifista. Vou abrir uma exceção. Você não saberá o código da saída sem mim. 73872. Memória fotográfica. Petra, entra. Eu não pedi para cuidar disso e nem para salvar minha vida. Mas é a última vaga. Petra. Bonnie. Vai você. Eu sou um soldado, destruo coisas. Você é engenheira, você constrói. Eu não valho a pena. Minha lógica está clara. No meu apocalipse, todo mundo vale a pena igualmente. Não. Não vai se sacrificar para me salvar. E eu não vou deixar você se sacrificar para me salvar. Então ficamos aqui e você escolhe outra pessoa para sobreviver. Chips? Petra.
Não importa essas escolhas. Temos que ir agora. Então pega o barco e vai embora. Vamos encontrar uma ilha do outro lado da zona de ataque. Ainda temos tempo. Petra! Eu tenho as chaves do barco. Então nós ficamos trancados um ano no abrigo, nos mantendo seguros de um holocausto atômico. E apesar das circunstâncias horríveis, que fez com que todos passassem por momentos absolutamente miseráveis, de alguma maneira, nós nos divertíamos. As cartas do Toby ajudaram. E o bom vinho. E o pôquer fazia com que mantivéssemos o espírito, especialmente desde que o Plum generosamente nos deu seu ouro. E quando a Mitzi confessou que ela sempre levava com ela algumas coisas mais fortes para sua viagem, alguns de nós agradeceram muito. Então havia Shakespeare. Oh, puna-me, meu senhor, mas não me mate! Morra, sua meretriz! Ah, mate-me amanhã! Deixe-me viver esta noite! E uma vez por mês tínhamos um poema original. E trocamos as regras antigas de pensamento pelas quais nossos antepassados lutaram. Suas mentes brilhantes se espalharam por todo o mundo e iluminaram a escuridão. Não deixemos a ciência cruzar nosso caminho se só os números fazem a matemática. Nossas mentes pensarão, verão de verdade com um pouco de filosofia. Até que, por baixo de um céu silencioso, no meio dos escombros, vamos ficar. E finalmente vamos desmistificar a mensagem do destino. E mesmo a bomba atômica não pode apagar o futuro do passado. E mesmo com tudo incinerado, ainda nos tornamos a raça humana. E de vez em quando, à noite, um de nós dançava. Porque se você não soubesse o que um produtor de sorvetes pratica em seu tempo livre, você não saberia a história toda. Uma coisa boa sobre o apocalipse é todo o tempo que vamos ter para passar juntos. Porque posso precisar de 20 a 30 anos para dizer de todas as maneiras que eu te amo. Agora você também diz para mim. Eu gosto do seu nariz. E? O jeito que sorri. E eu adoro seus poemas horríveis. É uma garota que se chama Petra. Ela é esperta e bonita e etc. Eu gosto do cabelo dela, é louro e claro. E eu estou muito feliz em ter ela.
Então só gosta de mim pelas coisas ruins que eu faço? O nosso universo por um momento. E em nosso universo tivemos arte, literatura e tivemos engenharia. A sala de máquinas era um manancial de peças. Peças para todos os tipos de criação e construção. Um engenheiro adora enigmas, especialmente em prol de seus amigos. Porque um arpista sem uma harpa não é uma obrigação. É apenas um enigma a resolver. London is gone with loft or ton, with blossoming and with breeders roam, that all this bliss a bring. Diocese in the stars, not the sweet. Of nightingales, each foul song singeth. The thrills thou talk him threepeth o'er. Oh, why is here a windy war when wooded o'er the spring? And as foul as singeth fairly fair, and bleedeth on. E finalmente nós rezamos. Rezamos por nossos amigos que não estavam conosco, pelos outros sobreviventes do mundo todo. Rezamos pelos animais que não tiveram um lugar seguro para se refugiar. Rezamos por nossos pais. Rezamos para Deus que tinha planos melhores ainda para realizar. E então, o ano terminou. As bombas nunca foram lançadas. Estamos todos bem? Quer dizer que estão vivos? Eis o que eu previ que aconteceria depois. É verdade, as bombas nunca caíram onde estiveram, apesar do resto do mundo ter sido devastado. Mas como a maioria de vocês não tinha muita habilidade que valesse a pena, não puderam voltar para Jakarta ou construir novos abrigos e nem plantar comida e se alimentar. Então todos morreram. Porque onde estão, só o mais esperto sobrevive. Trágico e poderoso. Mas errado. Nós vivemos. Simples. Mas vivemos. Imperfeitamente, claro. E estupidamente. Às vezes. Mas não nos importamos. Porque é assim que nós somos. E quando a morte chega, nós não resistimos a ela. Nós a chamamos. Isso não é mais filosofia. Não é mais. Como veio pra cá? Encontrei uma caverna.
Eu fui bem fundo para evitar a radiação, que agora vejo nunca aconteceu. Após alguns meses, perdi a noção do tempo. Então ouvi vocês. Eu tenho uma bala sobrando que eu usarei para matar você. Se eu precisar lhe deter, de cometer um ato impensável, de acabar com a raça humana. Então podemos dizer que tiramos o chapéu para o garoto Chips. Você escolheu sua vida amorosa ao invés de sua vida atual naquele abrigo. Eu percebi a sua cara quando você viu aquela menina. Pedra! Eu tenho as chaves do barco. Vamos! Vamos! Isso foi impressionante. Não foi exatamente isso que aconteceu. Sou todo ouvidos. Tá, então eu criei um pequeno experimento do pensamento dentro do nosso experimento. Pensei que ninguém se importaria se eu manipulasse as coisas um pouco. E seu experimento partiu de que ponto? Qual a graça de viver se não se pode fazer sexo? Olha só. É, eu era um garoto estéril num abrigo. E todos estavam arranjando pares para salvar a raça humana. Sexo somente para procriação. Então eu ficaria sem par. Ou eu poderia ser um homem com 6 mulheres todas pra mim. Então eu encontrei uma outra ilha não habitada do outro lado da zona de detonação. Espera. Eu também tava no barco. O que aconteceu comigo? Se afogou. Ah! E eu? Ataque de barracudas. Tudo bem, mas e eu? Andy, o dia em que chegamos na nova ilha, você teve problema com o coqueiro. Você se ossificou até o final de semana por causa da sua doença óssea. Então sobrou apenas eu e as garotas. E como carpinteiro, eu construí abrigos. Estabelecemos o seguinte: eu tinha uma garota a cada noite na semana e na 7ª noite eu descansava. Me desculpa, mas você é estéril. Por que faríamos sexo com você assim? Ah, porque este é o outro lado da moeda do meu experimento. O que faria se você fosse uma das 6 garotas e precisasse começar a reproduzir a raça humana e o único homem que você tivesse fosse estéril? Você tentaria, tentaria e tentaria de novo. Qualquer especialista diria que para alguém na minha idade, a infertilidade é mais frequente do que a subfertilidade. E mesmo que as chances fossem pequenas, eu poderia pelo menos tentar. Ainda havia uma chance. Então, é... Eu tinha um problema com sêmen, mas... Em terra de cego, quem tem um olho é rei. É isso aí, gente. Acredito que o Chips apenas resolveu aquela velha questão. A filosofia está para a vida real, assim como a masturbação para o sexo. E a resposta é? Que às vezes quer ter a masturbação e o sexo no mesmo dia. 6 garotas? É, bem feito. Era só pra colocar em prática meu enorme órgão do sexo.
meu cérebro. Obrigado, Chips. Não esqueçam de me deixar seus livros. Você me causou problemas. Descontando seus problemas comigo no James. Não era o melhor momento. Ele não é inteligente para você. Como ainda não percebeu isso? Ser inteligente não é tudo. Já fizeram para você o que esperava? Punir ele não faz sentido nenhum. Porque ele não sabe sobre nós. E nem sei se precisa saber. Principalmente pelo jeito que você se comportou hoje. Eu o amo. Então, deixe ele em paz. Ele viu atrás de você. Ele só não conseguiu juntar todas as peças. Quem conseguiria? Você. Ninguém está tentando tirar nada de você. Não gostei de saber que vão juntos para Cornell. Só não entendi como ele conseguiu entrar. Eu escrevi a composição dele. Fez isso? Não. O inverno é terrível em Ithaca. Vai congelar. Eu compro um agasalho. Então quer dizer que você realmente acredita que o James combina com você? Só numa sala de bons alunos como essa aqui, alguém poderia dizer que ele está sendo inadequado. Você quer que eu deixe a faculdade e fique em Jacarta? Tá me pedindo para fazer isso? Olha só, há boas universidades nesta cidade. Já imaginou como faríamos bem um ao outro? Sim.
sabe que isso não pode acontecer. Claro que eu sei. Sabe o que o apocalipse quer dizer de verdade? O quê? Vem do grego, apocalipsis. E quer dizer, descobrir o que você não pôde ver antes. A fuga da escuridão. Ainda precisa trabalhar sua fala mansa. Vou me esforçar. Você é um ótimo professor, Eric. Thank you.